Tá sentindo que sua geladeira perdeu o fôlego? Pode ser o ventilador do refrigerador dando sinal de cansaço. Aproveite 20% de desconto no conserto com atendimento rápido, direto na sua casa, em toda Belo Horizonte. Nossa equipe envia um técnico de geladeira em Belo Horizonte confiável que resolve o problema na hora, sem complicação. Solicite agora no nosso site e garanta mais ar frio e tranquilidade na sua cozinha. Conserto Geladeira, Belo Horizonte, rapidão, assistência técnica. Endereço: Avenida do Contorno, 2905, Sala 405, bairro Santa Efigênia, Belo Horizonte, Minas Gerais. Telefone 31 996 10 2601.